Vamos por style lá. Então você não faz muito comigo. É bar, é mais é bar, é mais. Tô aqui no bar, eu não vou fazer nunca nenhum. Porque eu vou trabalhar em hoje. Eu acabo de falar 3, 4. Eu acabei de falar muito sobre essa coisa. É, bem louco. Pra ajudar, né? Fazer um negócio. Tu vai, na sexta-feira lá no Mirror. Ó, sexta-feira santa, eu tô lá. Com todo. Vai ralar o cara no trimestre, cara do. Velho, as meninas falaram que vão passar a bebida de graça. Pensa. Bebida de graça, onde que é? Pra mim, né? Aniversariante. Você vai fazer? Eu não sei se você está brincando.